Tá gravando? Tô. Tá. Cadê o Thiago? Thiago subiu? Ah? Qual? O Thiago Bertecon. Já subiu? Ele foi o primeiro? Não, ele tá, subiu andando? Não, ele tá lá embaixo. Ele tá lá embaixo. Vamos, grande. Que eu quero comer. Como só tu que tá com fome? Essa criança, cara, tem fase de crescimento. Cara, tu tá com medo, é a terceira vez, tu tá com medo, terceira vez, de novo. Não tem mais, tô esperando, nós chegar no rancho. É o Bola. Sério? Não. Esse cara é o Otávio? É, igualzinho, né? Tá gordinho igual. Otávio, é bola 2. Tô louco. Quer dizer, pra mim tava, né? Nós fomos os primeiros, né? Ô, Rafa, mas aqui é um coisa assim, nada, não tá trancando em mapa, entendeu?
Eu acho que não tem também perigo. Também acho, ó. Nem ele, nem aquela Toyota, eu acho que não vai subir. Duende caiu. Ventania? Ventania? Só para louco, isso é só para louco. É, menino Chirita, ela dirige melhor que tua. O cabo do acelerador fica mais vermelho que o cabo, né? É 8,80, né? Quem que é agora? Você vê que não subiu nenhum aí. É o Aloy. Subiu, pior que subiu. Subiu? Ah, na 4x2. Isso aí é uma gaiola 4x4, mais ou menos no peso, né? Ah, tem mais quanto pra lá? Mais 2 em relação ao peso. Ah, tem mais. Tem bastante ainda. Tem 20 carros, tem? É. 20. Falta a Bandeirante, a Rural, o Andy. O da caminhonete branca com azul é o último. Controle, não peça um pneuzinho melhor. Tá segurando a porta? Tá segurando a porta? É. Precisa do TV, né? O cara passa segurando a porta quando vai passar dentro? Vai! TV, né? Sei! Cara segura a porta quando vai passar? Fechou! F-75? É, F-75. Tá bom, pro lado de fora. O cara vem fazendo trilha, vem assim, né? F-75, pra não abrir a porta. Pra não abrir, é igual o Fuca, né? É. Olha, cara, nem no brilho fica. É uma coisa linda, né, cara? Vê que nem fudeu o pneu, ó. De trás. Tá, a gente foi muito melhor. Acho que morreu. Do Andy, ele tá. Esquece teu casaco, hein, Michi? Aham. Parece subir um trator, né? Pela marca ali, né? Então.
sentar numa cadeira de plástico. Sim. É fora coisa... que pra lavar, né? Agora é só tocar o jato. É. Sem medo de poder ser armação, né? Bom, aqui, gostei. E ele segura bem pros lados. O que é que falta eu fazer nela agora? Acho que nada, né? É arrumar que quebra, né? É. Ah, eu queria botar um volantinho legal, igual aquele do Mairan de alumínio, é da hora, né? Uhum. Aí ele joga um pouquinho mais pra trás aqui, pra mim dirigir, fica melhor. Só que agora eu falei, é igual esse do Mairan ali, acho que é 800 quilos. É caro. Quase R$1.000 um volante. Aí fica meio pesadinho, né? Deixa mais perto de ti, tu escuta.
o cara. O barulho não foi legal. Não. Deu um barulho de cuica. Ô Mário, foi 30 centímetros a mais que o teu. Foi 30 centímetros a mais que o teu só. Mas também ele veio assando por hora, né? Quase virou morto. Mas o barulho não foi bonito. Não, foi estranho. Cadê a cara engolida? É, pode ser uma cuica. Embreagem. Cada água? Não, meu não sei, meu é uma merda mesmo, né? A minha é a tua cabo? Ah? Só arrebenta o cabo, minha, a tua não, cabo. Não, o pior que eu quero me deixar mais. Não, mas a de cerâmica não dá no cabo. Não, eu nem consegui puxar ela. É bom que eu já não precisa tomar banho, né? Vai, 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 de novo, vai, de novo, vai, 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 vamos tirar a capota e tu faz isso de novo, vai, agora, vai, agora, agora, vai, bora aqui, rapaz. Galera, chegamos aí. Mais da metade já foi embora. Galinha representou. Andamos bem.
não quebrou, graças a Deus. E só animou mais ainda pra investir nela, galera. Já engatamos na Triton e tá chegando o resto da rapaziada aí. E sobrar, né? Então, esse foi o vídeo de hoje, Trilha da Santa de Gaiola. Nosso resenha foi aqui, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de deixar o like. Quem não é inscrito, se inscreve no canal. E aí, valeu?